Não posso lembrar de um comercial que você fez sobre o Kassab? Sim, esse, Será que ele, você sabe aquele, se ele é esse casado, comercial, se ele tem filho? Esse comercial, um comercial eu acho o maior erro técnico da minha vida. Eu acho um erro técnico tão gigantesco que terminou interpretado como um desvio ético, quando na verdade é um erro técnico. Não havia intenção esperança essa de. E eu posso falar, inclusive. Sobre isso, porque eu falei, é, é, a história é muito boa, se tivesse tempo para contar, eu conversei com, que me encontro com o Kassab e tratei desse assunto num, numa, numa coisa colateral que é a historinha política muito boa. Posso contar? Pode. Rapidamente. Quando estava no, no primórdio da candidatura do Haddad, que o Serra ainda não tinha se declarado eh, candidato, Kassab queria apoiar. O Haddad ia, era presidente, ia apoiar o Haddad. E falou com o Haddad que não é uma condição, mas que seria é, importante para ele se o Haddad concordava que o marketing fosse dividido entre eu e o, o Gonzalez, um cara que eu admiro, que eu admiro, um marqueteiro, enfrentei várias vezes e sei como o cara é bom, como é difícil ganhar dele. Ganhei algumas vezes, perdi uma, mas não veio o cara. muito... E o Haddad e aí. Veio conversar comigo todo sem jeito, pensando que eu achei genial a ideia. Aí disse, ah, então o Kassab vai lhe ligar. Aí um dia, o Kassab, ali, o detalhe marca o um encontro. O um encontro, num domingo, na casa de um amigo dele. Ele disse, olha, vai lhe, um amigo meu vai lhe pegar, vai levar a um lugar desse. Então. Aí quando estou com essa pessoa me levando, eu falei para essa pessoa, eu digo, olha, vai ser em sua casa. É deselegante eu dizer o que eu vou dizer, mas eu quero ter uma conversa em particular com, com o Kassab. Isso aí não posso. E o tema é esse: eu vou comercial. Eu digo, não, não precisa saber. Esse, não lembro direito o nome dele. Não, eu digo, não, faço questão, me perdoe, porque eu vou, eu vou na sua casa e vou querer e, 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 quase exigir isso. Aí, quando a gente chega na casa dele, parou na garagem, abre o elevador no térreo, e o Kassab chegando pontualmente da casa. Aí eu virei, prefeito, olha o seguinte, eu precisava falar com o senhor, ele ficou lá, aí sentamos, você vê a grandeza do, do, do Kassab. Depois do episódio, é isso? Depois, é. Ah, isso, anos muito depois. depois. Eu, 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 o Kassab queria me, pro, é, é, me convencer, não precisava nem você me convencer, para de que, de que, pra, pra pra, pra, que é. eu e o Gonzalo fizessem uma, uma isso, campanha do Haddad. E avanço. eu digo, eu não posso conversar com o senhor, já para abreviar, é. sem antes tratar de um assunto, primeiro. não posso sentar, é, aconteceu esse comercial. Esse comercial, eu acho que foi um erro técnico, eu perdi na narrativa, perdi uma pergunta mal colocada, vai passar um tempo e eu vou explicar aqui. E o pessoal disse: não, e ele assim. E foi, então eu é vou dizer que eu posso conversar sobre esse assunto, porque eu conversei com ele e pedi certo. desculpa. Mas qual era a intenção do comercial? Agora. É diferente. A... Não, a intenção era a seguinte, cara. Porra, você foi num ponto, deixa eu te explicar. Existia uma nuvem enorme, dúvidas nas qualitativas, das pessoas quem é esse cara que é o casal já estava tá na prefeitura, substituindo o Sérgio, e ninguém conhecia direito. Então, o que, o que? qual era a intenção do comercial? Aguçar a dúvida. Quem é esse cara? Se você vê bem. Ah, João. O, o... Peraí, peraí, aí, peraí. Aí. Eu sei que. João. Eu, eu sei. Deixa Ou eu falar. Outro. Deixa eu falar. Posso contar agora o um detalhe? Então, ué, você conhece o Kassab? Ele é isso, é, é bom administrador, etc. E vou contar onde foi o maior erro meu. Sabe qual era? Quando veio, eu brifei, quase ditando. Quando veio o texto, o primeiro comercial para mim, tinha uma frase que eu mesmo tinha dita. Tinha dito, que era é, é bom pai, é bom filho. Só que o redator abriu o comercial assim. É sabe. É, conhece o Kassab? É bom pai, é bom filho. Ele, aí eu digo, porra, está desencontrado. E para provocar uma sinapse. Eu digo, aí quando eu desloquei isso, eu... Pronto, eu, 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 eu podia dizer que foi outro. Desloquei para o final, para provocar uma sinapse, uma sinapse. Aí quando eu vi, bom pai, eu digo, porra, um comercial desse, um pai vem escolhendo a é meu pai. Não, não, peraí, para você Aí eu, eu, eu substituí essa porra, casada, mas não tinha intenção, eu juro. Eu vou morrer dizendo isso. Não, só pra gente.